Seguinte, rapaziada, bem-vindo aí a mais um vídeo aqui no canal Fome de Arceja. Tô aqui com meu primo hoje, mano. É, quem viu o vídeo, a nova conquista do meu primo aí, né, Cristiano? Cheguei. Quem viu o vídeo da nova conquista do meu primo? Se você ainda não viu, tá no card, não sei de qual lado aqui. É, deve estar no card aí. Eu acho que é do lado de cá. E o que que ele falou no vídeo, no final, mano? Hoje a gente vai deixar o Wilder dar uma voltinha na moto. Então, vontade, é isso daí. Desde o dia que eu mandei mensagem pra ele, falei, mano, peguei uma moto nova, velho. Qual a moto que é? Eu falei, a moto. Você vai deixar ela dar uma volta, né? Então, é isso aí, rapaziada. Hora. Rapaziada, pra quem não sabe, mano, tipo assim, é... Mano, a moto que eu tive, meu primo sempre andou. A moto que ele teve, eu sempre andei. Já teve uma época aí das CG, das motos, quando nós andava direto, mas ainda não tinha compromisso aí, outras coisas. Que nós até abastecia um pro outro pra andar. É verdade. Lembra? Eu não sei se quem ficou devendo pra quem, que toda vez que ia sair um ponhava gasolina pro outro. É, e... ficava desse jeito, rapaziada. É. Então um até hoje nós não acertamos, né? Nem sei quem ficou devendo. Isso aí, já morreu. Mas era, não era desse jeito, sempre um abastecia pro outro pra andar, o cara falava, vamos andar? Ah não, tô sem gasolina. Eu ia lá e abastecia pra não ficar sem o rolê. Parava em algum lugar, comer alguma coisa, mano. Quando um tinha dinheiro, o outro não quem tinha, pudesse, pagava. Pros outros. É isso aí, rapaziada. E sempre foi assim, então nós sempre foi unidos nessas coisas. Então, e hoje... tipo assim, né, família, ó, mano, sinceramente, dá os parabéns pra ele aqui, né, rapaziada, pela moto, porque, mano, só quem sabe, tipo, de nós, né, mano, né, veio lá de baixo, mas assim, rapaziada, tipo assim, eu acho que não é porque que você tá lá embaixo, né, Cristiano, você tem que pisar nos outros, mano, aí, ó, hoje, o bagulhozão, chegou a nossa vez, mano, chega a vez é de cada ano, um, entendeu? Mas logo a do ano tá aí, tá? É, lógico, tipo, chegou a nossa vez, entendeu? É a mesma coisa ali, mano, tipo, era sonho, chegou a vez nossa. Então é isso aí, nunca desmerecer ninguém. É, rapaziada, teve gente que falou pra mim que era burrado eu fazer esse negócio por causa do ano da moto. Mas se você for ver, eu acho que eu não fiz errado. Porque a moto tem que estar bem conservada, eu andei na moto, ele vai andar e vai ver, a moto não tem barulho. Rapaziada, tá não, eu acho comigo que não existe essa de ano, eu acho que existe é o cuidado da moto. Entendeu? Tá, e tipo assim, pensando. Se você tem um sonho, você pode ter uma Lamborghini. A Lamborghini é 2010 e você tem um Fiat Palio 2020. Você vai largar do 2020, no caso, não, supondo. Não, vai falar do ano. Entendeu? É. Vai falar do ano? Então, não. Essa é uma categoria diferente, é bem diferente, mas eu não me arrependo de ter pegado essa moto. A moto é firme, não tem barulho nenhum. E pelo ano dela, ela tá bem conservada. A quilometragem tá baixa pelo ano, que ela tá com 7 anos de uso e tá com um pouco mais de 40 mil quilômetros. É isso aí, rapaziada. Então, tipo assim, ó, nunca desmereça ninguém, mano. Se o cara trocou a moto, se for, tipo, largo de uma 2020, que nem você, pra pegar uma 2015, é. Rapaziada, mano, é um bagulho que ele quis, entendeu? Então não desmerece o cara por nada, mano, entendeu? É, se tipo assim, se a sua resposta for negativa, melhor você ficar quieto do que então, dar uma resposta negativa pra pessoa, acabei, entendeu? Eu postei lá no Facebook, rapaziada, que eu tinha trocado de moto e tal, lá nos grupos, né? Tem uns grupos aí. E aí teve um monte de gente que falou pra mim que eu fiz o negócio errado, que se fosse fazer isso eu deveria ter pegado logo a 2022, que não sei o quê. Pô, a moto aqui tá custando quase metade da 2022. É isso aí, rapaziada. Motão ainda, né, mano? Metade, é pouco mais da metade da 2022. Uma nave. Porque, tipo assim, ó, você andar no XRY, você andar no 160 é outro naipe, né, rapaziada? Não desmerecendo a 160, porque eu já tive e eu sei que 160 é uma moto boa, e ainda dá saudade, entendeu? A moto, né? É uma moto zica, mas só que, tipo assim, a força, o torque é outro. E outro, você vai pra uma roça com uma moto dessa, entendeu? É outro naipe. Mas é isso aí, rapaziada. Então, sem fugir do assunto do vídeo, então partiu, mano? Bora, toma. Se liga. Partiu, rapaziada. Agora, rapaziada, o Euler vai lá dar uma voltinha. Ó, tanque cheio. Nossa, no vídeo ela é mais bonita. É que no vídeo não aparece os detalhes ali que tem pra arrumar. Tem umas coisinhas pra arrumar, rapaziada. Tem umas coisinhas pra arrumar. Mas aí é de boa pra nós. É muito estranho que dá, né, mano? Você não achou estranho que dá? Eu acho estranho que você vai virar ela, o bico fica parado e a roda esterça. Então você acha que ela não tá esterçando. O freio dela tá como? O freio tá meio borrachudão. É. Rapaziada, ele vai dar uma voltinha ali. O freio tá mais ou menos... É, o freio aqui, rapaziada, vou ver se dá pra mostrar pra vocês. O da frente ainda tá mais ou menos, ó. Mas o de trás tá bem gasto, o disco tá bem fino e o freio tá bem ruimzão. Mas aí... Então vamos lá. É, eu vou passar aqui daqui a pouco pra vocês. Ele vai dar uma voltinha no quarteirão, hein. E no próximo vídeo a gente troca os freios e testa de novo. Hoje dá pra trocar. Tá. Aí? Rapaziada, ele tá subindo lá. Nossa, empinou. Jesus amado, eu nunca empinei. Até hoje você deve aprender lá, vem.
Eu não tenho coragem de empinar, não. Rapaziada, olha aqui, eu não vou mostrar a placa pra vocês, mas... Olha aqui. Já foi cortada aqui, ó. Tá vendo? Tá, já peguei assim. Então provavelmente o cara dava grau, né? Mano. O antigo dono. Rapaziada, é... Aquela, né? Dá os parabéns, mano, pra ele, porque, mano, moto chave do caramba. É... Já andei, mano, a XRE, mas é aquela, que eu te falei. Aquela andei era bem fuçada. É, preparadona. Mas assim, eu, mas sinceramente, na minha opinião, mano, tipo assim, não teve diferença nenhuma de andar numa preparada pra andar nessa. Eu só, tipo assim, que eu... Rapaziada, o que eu percebi, mano, tipo assim, no meu ponto de vista, é que, tipo assim, ela tem mais torque, a preparada. Já essa daqui não tem tanto torque. Mas assim, mano, é uma baita de uma moto, velho. Uma baita de uma moto. Aí, comparando com as motos que nós tinha, é muito torque. Isso é louco. Comparando com a 160 medo, também, dá medo. Pra quem não tá acostumado. Porque, rapaziada, ó, tipo assim, no vídeo, mano, eu não abusei tanto da moto, né, Cristiano? Porque, tipo, como... Tipo, ele me conhece há muito tempo, sabe que faz mó cota que eu tô sem andar de moto. Faz quanto? Você vendeu uns 6 meses? Faz uns 6, 7 meses. Faz mais, faz mais. Você vendeu antes de eu casar? Eu vendi antes da minha filha nascer. Verdade. Entendeu? Já, só, minha filha já tá com 5 meses, rapaziada. Eu não mostrei no canal ainda, mas já tá com 5 meses. Tipo assim, então já vai fazer o quê? Mais ou menos uns 8, 9 meses já que eu vendi, mano, a minha. Então, se eu andei de moto, foi o quê? 5 vezes, muito. Tempo. 5 vezes foi muito, então eu não abusei tanto. Tipo, a gente manja um pouco do grau ainda, mas não é aquela coisa mais. Sobe, né? Entendeu? Ela sobe. Agora já não sei mais o grau de raspar. Mas é isso aí, família. Então, gostou de dar a voltinha? Nave. Assim, né? Uma nave, uma baita de uma nave. Ele vai falar pra vocês a reação. Porque já falou aí a reação. Rapaziada, né? Tipo assim, aquela que eu falei, mano. Tipo, como faz muito tempo que a gente não anda de moto, faz mó cota que eu não andei de moto mais. Tipo assim, você sente um torque absurdo, mano. A hora que você dá a primeira e chuta a coisa sem dó, mano, você é louco. A vontade é de não parar de andar, né, Cristiano? É. Essa é a vontade, você continuar andando o dia inteiro, velho. Mas é aquela, né, mano? Desejar sempre parabéns pro seu amigo aí, tipo, mano, nem que seja seu inimigo. Tipo, se ele lançou um bagulho, mano, não fica invejando nem nada, entendeu? Tenta, tipo, sempre dar os parabéns. Mais uma vez, dando os parabéns pra ele aí pela moto, mano. Sinceramente, uma baita de uma moto. Que nem, tipo, você tinha falado, né, mano? Estado de conservação, mano, andei na moto, tipo, a moto não tem barulho. Não tem barulho de suspensão, não tem nada. Tipo, moto redondinha, família, redondinha. Então, eu acho que é isso, mano. Rolezinho então. Foi esse aí. Se vocês quiserem, eu rolei, tipo, com câmera... Nós vamos gravar a primeira volta dela na rua, porque aqui nós tá dando um cercado aqui, né? É isso aí. Do loteamento, velho. Então, se vocês quiserem, tipo, grava no capacete aí. Deixa nos comentários também que a gente grava, né, Cristiano? É isso aí. No capacete. Se vocês quiserem, vocês que mandam no canal. Vocês que mandam aí. Fechou? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, deixa muito seu like. Comenta aí o que vocês acharam da moto nova do Cristiano. Vai lá no Instagram dele, dá uns parabéns pra ele lá no Instagram. Ou no WhatsApp, Facebook, sei lá. Vai estar o link na descrição aí. Desce aí que você já vai ver o nome dele. E também, lembrando, rapaziada, o Cristiano tá aí com a oficina aberta agora, né, mano? Souza Motos, né? Souza Motos. Souza Motos. Tem o Instagram também, vai tá aparecendo na tela aí. Instagram, Facebook, tudo que tiver de rede social vai tá aí. Tem o WhatsApp também, quem quiser entrar em contato. Tá aparecendo na tela aqui, ó. Rapaziada, nós temos peça também. Praticamente todas as motos aí, Yamaha, CG, Honda, XRE, tudo. As que a gente não tiver também, rapaziada. A gente pode encomendar pra vocês. Isso aí. Fechou? Tá. Então, se vocês forem de outra cidade também, talvez aí a gente pode estudar um jeito de fazer um anúncio no Mercado Livre. Entrega, alguma coisa, mano. Enviar pra vocês. Tá? E lembrando que se a gente for enviar, só Mercado Livre. Não vamos trabalhar com o Mercado Pago, porque o povo usa muito pra dar golpe, então fica mal falado. É isso aí. Aqui não tem golpe, não. Fechou? Então, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa muito seu like. Segue aqui nas redes sociais que tá aparecendo na tela. Vai lá no... na página do Instagram Souza Motos, já compartilha aquela página lá pra gente chegar logo e, tipo, bombar aí nas redes sociais, fechou? Então esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado, se você gostou, deixa muito like, tamo junto, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.